Uriá. Agradecer toda essa torcida maravilhosa, todo mundo que tirou o tempinho do dia para vir aqui apoiar a gente. Muito obrigado e vocês estão fazendo o meu sonho muito melhor do que um dia eu imaginei. Rapaziada, o prodígio que terá a nossa eterna torcida. Encarando o desafio de jogar na principal equipe brasileira aos 17 anos, Drop deu o seu máximo e juntos eternizamos momentos únicos. Por isso, nessa despedida, só temos a agradecê-lo. Cara, é isso, né, velho? Eu acho que o God Drop aí, já falei em várias situações, né, em vários momentos, quão é difícil pegar essa bucha aí, subiu do Academy, jogou já no, né, no Tier S de cara, representando o melhor time do Brasil. Então, cara, é complicado, né? E é só o começo, velho. Acredito aí que seja só o começo de uma jornada aí muito legal, né? Desejar boa sorte ao Drop e que, velho, não tenho a mínima dúvida de que em breve estará em algum dos times aí do topo aí do Brasil ou do mundo, né, velho? Muito novo, velho. Muito novo e que teve uma oportunidade muito boa, velho, para aprender, para jogar e agora para continuar em frente, né? Agora a cena dos próximos capítulos, né? Voltou a Steam? Não vi ainda. Pera aí, deixa eu buscar jogo. Caralho, pra mim. Tava vendo, passou 9 horas, quase 9 horas jogando. É, velho. Eu também tomei um sustão, mano. Caramba. Final de semana todo mundo se vê, né? Sim. O Orsinho? Você vai, né, Limas? E teve aqui também, né, ó, mais um update no MIBR. Hoje anunciamos, né, que Henrique foi movido ao banco aqui, né, de reservas, velho. Caramba.